um local onde os sonhos se transformam. Quando encontramos, temos o mundo nas nossas mãos, nada nos para. Eu sou uma pessoa que gosta de desafios. Porque acredito ser na paixão que reside a essência daquilo que somos. É perceber como é que esta paixão pode ser um valor acrescentado para uma empresa. Estou aqui porque quero criar a minha história de sucesso. Eu sonho e acredito que consigo vir a ter sucesso profissional. Gosto de dar vida e alegria em todos os projetos que faço. Tenho muita sede de aprender, sempre, cada vez mais. E quero trabalhar para um mundo melhor. Eu também vou ser, sem dúvida nenhuma, inesquecível. Porque é disto que o mundo precisa, é disto que as empresas precisam. De pessoas unidas, de pessoas juntas a lutar pelos seus objetivos e pelos objetivos das suas organizações. Não digo que não a um novo desafio. E neste momento estou no sprint final. O meu sonho é realizar sonhos. Pois sou apaixonada por aquilo que eu quero ser no futuro. Foi uma caminhada dura e feliz. Claro que isto é muito ambicioso, mas eu sou assim. Muito trabalhador, muito dedicado e muito apaixonado. Hoje, e com mais certezas do que nunca, sei qual é o caminho que quero seguir. Diferenciem-se, pois agir é muito melhor do que reagir. Eu acredito profundamente que o humor, a empatia e a genuinidade das pessoas são o melhor que há. Neste momento acredito verdadeiramente no meu valor, acredito na minha competência e persisto na luta pela derradeira oportunidade. Obrigada por terem partilhado comigo esta viagem. Sentem-se e rodem a chave. Vamos arrancar juntos. Eu gosto de aprender, quero aprender a aprender. Um empreendedor, acima de tudo, tem de estar muito comprometido com a ideia. O terceiro classificado, Raquel Neves. O segundo classificado é o Henrique Vasconcelos. A vencedora ou vencedora será Joana Gonçalves.
Ora, mais uma vez, aqui estamos o grupo todo em forma de união, resolveu, como forma de agradecimento a todas as pessoas que colaboraram connosco na formação, nesta aprendizagem, resolveu dar uma rosa à Cidade das Profissões, aos formadores, aos Muri e às pessoas que estiveram mais ligadas com a imagem. Sem esquecer também a Dona Lígia. Eu vou entregar uma das rosas, como eu já não estou num grupo de decisão.